Salve, salve, meus amores! Tudo bem aí com vocês? Espero que vocês estejam bem, protegidos e com muita saúde. Olha, eu de novo, mais uma semana, iniciando mais uma semana na telinha aí do seu celular, do seu computador, professora Michelle Cadiron. E a gente vai dar início à nossa semana de treino, de movimento, com um circuito funcional, bastante exercício aeróbico, trabalhar um pouquinho de exercício de resistência e exercício abdominal também, tá? Para hoje, eu vou pedir para vocês separarem só um tapetinho, uma toalha ou uma canga, para a gente fazer os exercícios deitado, beleza? Então vai ser uma aula curta, mas vai ser uma aula intensa também, tá? Então separa a garrafinha de água aí, show preguiça e simbora, vamos lá! Começa com cara espreguiçadona, vai um pouquinho para a lateral. O nosso alongamento ele também já vai ser um pouquinho mais dinâmico. Vai lá na frente, ó, deixa o pescoço escondidinho por entre os braços. Isso, e agora vai para a lateral, de um lado para o outro. Vem subindo devagar, movimenta um pouquinho os braços, ó, para frente e para trás. Aê! Abre e fecha. Pode deixar os pés afastados, os joelhos semi-flexionados. Maravilha, ó. Os dois joelhos vão ficar em flexão. Relaxa o tronco lá para frente, ó, lá para baixo. Movimenta braços, vai para lateral, de um lado para o outro. Aí, vem subindo devagar. Seguinte, ó, agora a gente começa de verdade, hein? O primeiro exercício que a gente vai fazer é um exercício de flexão de tronco e de mobilidade. Como que é isso, Mi? A gente já fez esse exercício outras vezes, que é aquele famoso exercício conhecido como minhoca. Então a gente vai deixar as duas pernas com os joelhos esticadinhos, apoiou a palma da mão, vou caminhar, caminhar e trazer de volta, subir seu tronco de volta. Tá? Para quem não consegue fazer o um movimento completo, vai até a metade e retorna. Outra adaptação também. Se não conseguir fazer com os joelhos estendidos, flexiona os joelhos. Tudo bem? Eu vou contar cinco repetições desse movimento. Prepara. Então, eu vou começar com os joelhos esticadinhos, um pouquinho mais para trás. Vou caminhar, caminhar. Subir. Um. Dois, bora lá, três, quatro e cinco, maravilha. Afastou um pouquinho a perna da outra, segurei em isometria. E aqui eu já vou cronometrar 30 segundos. Lembra das variações? Se precisar, apoie a coluna na parede. Bora lá, segura, hein? Mais 10 segundinhos. Lembra que o joelho não ultrapassa a linha dos seus pés. Tem que sentir a musculatura da perna, a parte anterior, quadríceps, glúteo. Deu? Recupera o fôlego e a gente vai fazer mais 5 minhocas, tá? Então, joelho esticadinho. Voltei. 5. 4. 3. 2. Bora, que é o último. Aê! E agora, agachamento. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê! Lembra do tapetinho? Bora lá, pegou o tapetinho. Ou sua toalha, ou sua canga. Sentei. Tirei os calcanhares do chão e a gente vai fazer um movimento de rotação. Mão encosta na lateral. Vou contar 20, hein? 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, é mais 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, maravilha. Vou só virar de ladinho aqui, os dois joelhos no tapetinho, palma da mão na largura do seu ombro, pontinha do pé em garra, ó. E a gente vai subir e apoiar o joelho, tudo bem? Ó, isso aqui, ó. Fica mais pra cá, subi, apoiei, certo? Bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E continue no tapetinho. Flexão de braço. Vou ficar de lado para vocês visualizarem melhor. Ó. Quatro apoios, palma na largura dos seus ombros. Desci, troco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Alongou um pouquinho. Aí. Seguinte, ó. Eu falei que ia ser um treino curto, mas intenso, tá? Então, descansa um minutinho e hoje a gente vai aumentar as nossas séries, tá? Hoje vão ser 4 séries, então a primeira tá paga, descansa um minutinho, bebe uma água e mais 3 repetições, certo? Bom início de semana, se cuidem!